Com a chegada da nova temporada de Boruto, que começou agora em janeiro de 2023, temos uma chuva de materiais novos chegando para o anime, que estão chegando juntamente com essa temporada. Como por exemplo, o arco de Sasuke Hitsuden, o arco do Code que tá chegando, e também uma nova abertura e um novo encerramento. E no vídeo de hoje vamos comentar exatamente sobre o encerramento, porque a abertura a gente já desfragmentou ela aqui no canal, e eu já garanto pra vocês que tem parada técnica interessante, tem também curiosidades interessantes, tem segredos ocultos aqui, e ao mesmo tempo a dúvida que persiste a cada novo material que a gente recebe. O Jogan vem ou o Jogan não vem? Pois é, vamos comentar sobre isso aí no vídeo de hoje. E se você for novo por aqui, não se esquece, mano, se inscreve aqui no canal para não perder mais vídeos como esse, like no final desse vídeo se você realmente curtir ele, tamo junto e bora conferir essa parada aí. Pois bem pessoal, começando então o vídeo de hoje, vamos comentar exatamente sobre o encerramento de número 23 do anime de Boruto, que por sinal ele foi um material bem interessante, ele foi um material muito bem trabalhado, que honestamente falando aqui com vocês, ele foi um conteúdo melhor do que o da abertura. Obviamente, a abertura contém mais referências, easter eggs ali, algumas coisinhas a mais interessantes por assim dizer, mas no contexto geral ali, entre música, narrativa, a informação que deveria ser passada entre a abertura e também o encerramento, honestamente falando, eu fico com a composição do encerramento, porque ele foi literalmente 10/10. Ou seja, uma produção um pouco mais dedicada, uma produção melhor elaborada, já que a gente teve revelado que quem pegou aí, quem fez a composição desse encerramento, foi um dos animadores barra chefe, diretor de animação ali, mais queridos da franquia de Boruto em si. Sendo que a animação barra composição ali desse encerramento foi feita e liderada pelo Shenichi Huang, ou pro pessoal do Twitter aí que tá mais acostumado com as publicações dele, o Sekibeng. Enfim, quanto a esse ponto aqui, a gente tem alguns rumores rolando aí na internet, que foi comentado em algumas publicações que o Shenichi Huang, ele tá meio que montando ali um novo estúdio, mas ele tá trazendo alguns companheiros ali de animação, em especial os melhores, pra fazer a composição ali juntamente do estúdio dele. Então, pelas informações que a gente tem aqui meio por cima, foi criado ali então um novo estúdio chamado de Gear Studio, em que o Shenichi Huang, ele está ali à frente desse estúdio, né? Então ele vai ali e contrata a galera para trabalhar juntamente com ele. Já que pelo que a gente viu, ele fez toda a composição ali, a equipe dele que ele escolheu a dedo, cada um deles, foi escolhido ali para fazer a composição desse encerramento que ficou com uma qualidade tipo altíssima. Sendo também impressionante que praticamente tudo que esse cara coloca a mão ali para fazer trampo, simplesmente dá certo. A galera realmente curte, a galera hypa, o traço que ele faz ali dentro dos materiais que ele publica realmente é o mais da hora que a gente tem. Juntamente ali com o Ichiro Uno, né, vocês batem ali o olho no traço do personagem, vocês sabem quando é o Huang que tá fazendo e também quando é o Ichiro Uno que tá fazendo, já que eles têm um traço bem consistente e bem marcante dentro da franquia. Mas saindo um pouquinho aqui dessa parte técnica dos animadores e tudo mais, essa ending basicamente ela se resume em Boruto e Kawaki, onde no comecinho dessa abertura ela lembra bastante aquele final do primeiro arco de Sword Art Online, onde a gente tem o Kirito, a Asuna e também o Kayaba lá, olhando lá aquele pôr do sol e tudo mais, é tudo muito parecido. Mas tirando essa parte aqui, que é uma semelhança bem interessante, a gente tem cortes dentro desse encerramento que se desprendem ali um pouquinho dos cenários, né? A gente tem então umas molduras escuras ali simplesmente para apagar algumas cenas e mostrar ali o que realmente é importante dentro desse material. Ou seja, os personagens Boruto, Kawaki, mostrando ali e ao mesmo tempo enfatizando as relações pessoais entre os personagens, os medos, as inspirações, superações e por aí vai. É realmente o tipo de encerramento que não precisa de palavras para mostrar o que ele quer passar, o que ele quer transmitir, a mensagem que deve ser passada para o espectador em si, somente com a animação. Como por exemplo, o caso da reflexão do Kawaki pela falta de poder dele sem ter mais o karma, sendo meio que pressionado por ele mesmo por não conseguir proteger quem ele ama com aquela quantia de poder que ele tem atualmente. Depois do outro lado a gente tem ali também uma reflexão por parte do Boruto, né, até aparece ali no chão o Momoshiki sendo refletido nele e tal, meio que mostrando o personagem tentando ali arrumar um meio de se livrar do Momoshiki, de se livrar do karma, como vai acontecer exatamente nesse arco daqui por diante. Esse encerramento também demonstra muito, né, a representação e evolução e o tempo que os personagens passaram juntos ao longo do anime, tanto com o Boruto quanto com o Kawaki, com a evolução deles e até mesmo um selo de reconciliação ali que acaba não sendo feito, meio que dando aquele indício de que eles vão brigar, eles vão se separar, os laços vão se romper, coisas que a gente já vê ali dentro do conteúdo do mangá. Dando destaque também que pelo fato desse rompimento, eles estão ali de costas um pro outro, né? Algo que foi bem colocado e também representa muito essa próxima fase da relação entre eles. Eles vão se desvincular ali, praticamente o Kawaki vai tentar ir embora da vila, o Boruto vai tentar ir atrás dele, toda aquela parada, é tudo muito bem representado com o conteúdo que a gente vai ver no mangá ali sendo adaptado agora. E quanto à parte visual que a gente tem aqui dentro desse encerramento, é sempre bom enfatizar que esse encerramento ele foi baseado única e exclusivamente no conteúdo do mangá, tanto na questão do design quanto no contexto das coisas que acontecem aqui, dando ênfase exclusivamente para o visual do Boruto que passa a estar ali com a roupa do mangá. Que é de fato um ponto interessante porque as roupas do mangá elas dão um pouquinho mais de ênfase ali no karma, né, ou no novo karma do Boruto que o Momoshiki vai gravar ali no peito dele. Então como aquela camiseta branca do mangá ela tem uma gola V ali um pouco mais cavada ali, né, mostrando um pouco mais ali da parte do peitoral, a gente consegue ver parte desse karma que foi gravado ali quando ele acaba revivendo, né, basicamente. Então a partir daqui é interessante que o Boruto passe a utilizar esse visual, simplesmente para que a estética combine com o material que a gente vai ver sendo adaptado diretamente do mangá. Enfim, depois a gente tem uma cena ali bem bonita também mostrando o passado deles, né? O passado do Boruto, o passado do Kawaki, meio que representando ali dois lados da mesma moeda, tipo, o Boruto teve um passado muito feliz ali, muito alegre e tal, e totalmente diferente do Boruto, a gente tem então o Kawaki ali sofrendo pro Jigen, sendo maltratado pelo pai dele e tal, os experimentos com o karma, mostrando bem os opostos ali entre os dois personagens. E numa das ceninhas ali do passado do Boruto, é interessante notar, mano, que a gente tem a Hinata de cabelo longo, algo que a gente realmente não viu no conteúdo do anime, já que desde o episódio 1 e também ali, né, desde o dia que o Naruto virou Hokage em adaptação pro anime e também pra OVA, a Hinata já tinha o cabelo curto durante aquela época, então era um conteúdo que tava ali mais focado pro anime. Enquanto no mangá, se vocês pegarem o capítulo 700 lá, durante a transição ali entre Naruto e Boruto, a gente vê ali então a primeira vez a Himawari, e enquanto ela tá ali com a Hinata, né, ali no túmulo do Neji e tal, a gente pode ver de fato a Hinata com o cabelo longo, algo que realmente não foi adaptado pro anime. Por isso que eu disse pra vocês, tudo que a gente tem aqui é referente de fato ao conteúdo do mangá. Outro ponto interessante que a gente tem aqui e que também, na realidade, esse é o único ponto que é realmente um segredo meio que escondidinho aqui tal nesse conteúdo, é referente à bandana do Kawaki. Pois é, no contexto do anime, o Kawaki ele recebe uma bandana genérica ali e tal, e parte para as missões como a gente viu aí nos arcos de 2022. Porém, no conteúdo do mangá, o Boruto é ele quem dá a própria bandana dele, né, a bandana antiga, é ele que dá essa bandana pro Kawaki para que ele seja considerado como um ninja. Sim, esse contexto é diferente entre o anime e o mangá. Porém, o que é interessante aqui é que aquela bandana de elástico, eu não sei se vocês lembram, mas ela tem uma origem e ela veio de um conteúdo muito mais antigo, já que no conteúdo do mangá, o Boruto ele recebe aquela bandana exatamente do Naruto. Como a gente pode ver no episódio 500, o último EP ali de Naruto Shippuden, a gente pode ver a passagem de bastão entre o antigo protagonista e o atual protagonista. E esse bastão, na realidade, é a bandana do Naruto do filme The Last, que é passada ali diretamente pro Boruto. E agora, nesse encerramento, por curiosidade, essa bandana então que era do Naruto foi passada diretamente pro Kawaki, que nesse encerramento é mostrado ele ali à frente do Naruto e tal. Tem até aquela referência do capítulo ali que o Naruto abraça o Kawaki e tal, pra tirar os medos dele e tudo mais, mostrando que o Kawaki segue com a bandana do Naruto e o Boruto segue com a bandana do Sasuke. Enfim, tirando esse ponto, a gente tem ali o finalzinho, né, do encerramento, onde a gente pode ver que a produção tomou um certo cuidado com relação aos spoilers do conteúdo desse próximo arco, diferente da abertura passada, que simplesmente tocou foda-se e colocou ali Kawashiki com os poderes dele e tal, sendo que nesse encerramento, quando a gente tem ali a quebra, né, a quebra ali do vidro e tal, desfragmentação da relação ali entre Boruto e Kawaki, a gente pode ver que o Kawaki ele teve uma espécie de, não é necessariamente uma censura, mas sim ali eles esconderam a transformação dele e também o doujutsu do olho esquerdo. Sendo assim, a produção manteve uma certa tensão em cima disso. Quanto ao Boruto, a gente viu a transformação de Borushiki, e aí ficou aquela dúvida, pô, tem uma sombra ali, tá meio escuro e tal, o rosto do Boruto, será que de fato aquilo ali é o Jogan? É ou não é o Jogan? Ou é Byakugan no Momoshiki e tal, só que na realidade aquilo ali de fato é o Momoshiki, é o Byakugan dele, não tem segredo, só que nesse encerramento realmente mostra que não é. Tem até um corte ali específico do olho do Boruto, ou Borushiki, né, abrindo ali, se manifestando, né, bem de perto, e a gente pode ver que aquilo ali de fato é um Byakugan, e não necessariamente o Jogan. E quanto ao final do encerramento, a gente vê ali que tem um corte bem interessante entre a letra que tá rolando e também a cena que tá acontecendo ali em tela, que é basicamente o Kawaki rompendo os laços, né, com o Boruto, e aí ele vira e vai ali dar um soco no Boruto, que seria algo que representaria o Boruto se sacrificar ali nas mãos do Kawaki e tal, ou até mesmo o Kawaki se sacrificar, sair da vila e fugir ali, dando a vida dele por causa de Konoha, do Boruto, da família ali e tudo mais. E enquanto essa cena acontece, a gente vê ali que tá rolando, né, na letra, basicamente uma letra que diz que não importa o quão bonito seja o final, o Kawaki não quer viver sem o Boruto, onde eles podem pensar de formas diferentes, chegando, obviamente, numa mesma resposta. Resposta essa que seria que não há razão para que eles não sejam amigos. Então a gente vê ali o Boruto e o Kawaki tocando ali os punhos entre si, mostrando que o Boruto sempre esteve ali por ele, ele vai atrás dele, o Kawaki não precisa se sacrificar, ele não precisa romper os laços ali com o Boruto, porque o Boruto vai estar lá por ele. Exatamente o que veremos no conteúdo desse próximo arco. Enfim, esse é o conteúdo desse encerramento, pessoal. Não sei o que vocês acharam, se vocês realmente gostaram, mas tem bastante coisa interessante, tem bastante conteúdo aqui relevante, na real, sobre esse encerramento, que, sem dúvidas, é um dos melhores, talvez o primeiro ou o segundo melhor encerramento de Boruto. Eu ainda continuo ali com o encerramento da Kurama, mas esse aqui, em especial, ele vem na sequência. Excelente encerramento, muito bom, música muito boa, mensagem interessante, animação muito boa, tudo muito caprichado. Enfim, comenta aqui embaixo, quero saber a opinião de vocês, se vocês curtiram essa análise, deixa o seu gostei, tamo junto, um abraço e é nóis!